Dandy é uma loja muito especial. Eles atendem do 0 até 11 anos e olha, coleção inverno com 20% de desconto no valor à vista. Olha só que graça esse conjunto. Mas tem mais legal que eu vou te mostrar. Além da coleção infantil, eles têm inclusive a moda gestante aqui pra te atender. E esses conjuntinhos, olha, em moletom felpado bem quentinho a R$24. Eles parcelam em 3 vezes no cartão de crédito e também tem parcelamento no cheque. Pra mais informações, então, você vai ligar no 3721-0280. A loja é completa, linda. E olha, vamos lá ver o Yuri, ele deve ter muito mais pra mostrar pra gente.